programa Saber Direito desta semana é com o professor Felipe Camargo. O curso é sobre direito imigratório. Tem dúvidas sobre o assunto? Mande um e-mail para nós, saberdireito@stf.jus.br. Você também pode estudar pela internet, é só acessar o www.tvjustiça.jus.br. Olá a todos, bem-vindos a mais uma aula do nosso curso de Direito Imigratório. Eu sou o professor Felipe Camargo, advogado de imigração, mestrando em Direito Político e Econômico. Nas duas primeiras aulas que a gente teve, nós falamos aí toda a parte histórica do direito imigratório, como é que ele evoluiu até o advento da Lei 6.815 de 80. Falamos aí dos princípios que regem a imigração no Brasil, o que o governo visa combater, o que o governo visa absorver da vinda dos estrangeiros no Brasil. Falamos aí de todos os direitos e deveres que um estrangeiro tem aqui no Brasil, à luz também já do artigo 5º da Constituição Federal. E terminamos falando dos crimes, né? Todas as infrações, melhor dizendo, que os estrangeiros e as empresas que os contratam, que os abrigam em suas empresas, estão em suas fábricas, enfim, estão sujeitas, né? De acordo com o artigo 125 da Lei do Estrangeiro. Hoje nós vamos começar a tratar especificamente de cada tipo de visto. Tá? Nós já falamos aí no nosso primeiro encontro, nós falamos aí sobre alguns tipos de visto, mas hoje nós vamos falar pausadamente sobre cada um deles, começando aí pelos vistos mais temporários, vistos mais de duração mais curta aqui no Brasil, e vamos aí chegar até o final do nosso curso nos tipos de visto permanentes, tá? Vamos falar também de naturalização, mas na nossa aula de hoje vamos começar a tratar de forma minuciosa de cada tipo de visto que existe aqui no Brasil. Para isso, nós vamos voltar à Lei do Estrangeiro, nos seus primeiros artigos, e vamos relembrar o que já foi dito na nossa primeira aula sobre quais as modalidades de visto que existem no Brasil, como uma forma também da gente reforçar tudo o que já foi falado. No artigo 4º da Lei do Estrangeiro, temos aqui todas as definições de visto, todas as modalidades. Ao estrangeiro que pretende entrar no território nacional, poderá ser concedido visto 1, de trânsito. Como já falamos, o visto de trânsito é um visto para o estrangeiro que não tem como destino final o Brasil. Ele tem como apenas uma escala de sua viagem o Brasil. Se a sua nacionalidade não permite que ele, com apenas o seu passaporte, chegue ao Brasil, faça sua conexão, né, que geralmente é feita via imigração, para o outro voo, para o seu destino final, ele vai precisar de um visto de trânsito, tá, no passaporte, em seu passaporte. Geralmente esse visto de trânsito nada mais é que um visto de turista mesmo, apenas que o estrangeiro possa fazer esse trânsito entre o seu país de origem, ou de onde ele está saindo, até o seu país de destino. No Brasil, caso seja necessário, ele precisa de um visto de trânsito para poder fazer essa viagem. 2. Visto de turista. Conforme a gente já falou, o visto de turista ele não tem chancela do Ministério do Trabalho e Emprego. Como que o estrangeiro obtém visto de turista para o Brasil? Primeira providência, ele tem que se dirigir ao consulado brasileiro ou entrar no website do consulado ou mesmo telefonar e se inteirar da documentação que ele precisa apresentar. Geralmente essa documentação é muito simples, né, para fins recreativos, para fins de turismo, né? Mas é necessário um passaporte válido por pelo menos 6 meses, fotografia, né? Dependendo da nacionalidade, até vacinação, às vezes é necessário pedir. E o estrangeiro pode vir aqui para o Brasil e ficar no prazo estabelecido em lei, conforme a Lei 6.815, nunca superior a 180 dias por ano. Tá? Se a gente for entrar em alguns casos práticos, por exemplo, o americano que vem ao Brasil, ele tem direito de ficar no Brasil por 90 dias e prorrogar por mais 90 dias. Como é feita essa prorrogação? A prorrogação não é feita após o vencimento. A prorrogação deve ser pedida um pouco antes do vencimento do visto. Geralmente, entre 10 e 5 dias para terminar o visto, o estrangeiro vai até a Polícia Federal com documentos e informa as autoridades que ele deseja prorrogar. Ele vai ter que explicar por quê. Por que inicialmente eram 90, depois passou para 180. Apresentar a sua passagem de retorno como uma prova de que ele não pretende se fixar no Brasil de forma definitiva. Ou seja, ele reúne uma série de documentos e a Polícia Federal, se assim achar conveniente, ela autoriza a prorrogação do prazo de estada para o estrangeiro, para toda a família. Tá? Mas o visto de turista não tem envolvimento com o Ministério do Trabalho. É um visto meramente recreativo,
fica totalmente a cargo do cônsul, da autoridade consular, do embaixador, a concessão ou não, verificados todos os documentos que o estrangeiro apresentar. Visto temporário. O visto temporário é a modalidade mais comum de vistos aqui para o Brasil. Geralmente, todos eles, com algumas exceções, precisam de algumas autorizações, algumas do Ministério do Trabalho, algumas, aí, de repente, de Ciência e Tecnologia, alguns outros ministérios. Mas é o visto que permite que o estrangeiro venha ao Brasil em caráter temporário, ou para trabalhar, ou para estudar, né? Ou os religiosos. Né? Nós vamos, quando a gente começar a falar a fundo do artigo 13º, nós vamos falar de cada uma das modalidades de visto temporário. O importante é a gente fazer uma diferença entre visto de turista e visto temporário. Tá? O visto de turista, por mais que ele também seja temporário na acepção geral, ele não é, dentro da lei de imigração, considerado, né, ele não tem a categoria de visto temporário. As categorias são diferentes. Tá? O visto temporário, geralmente, ele tem uma característica de trabalho, né, ou de atividade remunerada, ou de alguma atividade mais profissional, menos recreativa. Ok? O inciso 4º, visto permanente. Nós trataremos o visto permanente de forma detalhada, mas o que podemos adiantar é que o visto permanente não é porque ele se chama permanente que o visto é para sempre. O visto também é temporário. O visto permanente tem validade, muitas vezes a validade é a mesma que o visto temporário. O que muda é a concepção da palavra, é a categoria. Uma categoria temporária, outra categoria permanente. Quem tem visto temporário pode fazer tais atividades. Quem tem visto permanente, outras atividades. O visto permanente, por exemplo, ele pode ou não ser vinculado à empresa brasileira. Tá? Por decurso de tempo ou não, o estrangeiro pode ficar livre no Brasil, tá? Para obter a sua permanência definitiva. Ela pode ser obtida via Ministério do Trabalho, caso uma empresa brasileira chame um estrangeiro ao Brasil para atividades que o visto temporário não permite. Tá? Ela pode advir de um estrangeiro que investe no Brasil, ou seja, o estrangeiro investe no Brasil, e para ser o comandante, para ser o gestor desse negócio, o visto temporário não basta, ele pode obter o visto permanente. Ou o visto permanente pode ser obtido de outras formas. Por exemplo, o estrangeiro que é casado com, ou a estrangeira que é casado com um cônjuge brasileiro. Ou seja, se o estrangeiro vem ao Brasil e se casa com uma estrangeira brasileira, ele é automaticamente considerado inexpulsável do país e ele faz jus a um visto permanente. Não a cidadania, não a naturalização, mas sim ao visto permanente. Tá? Da mesma forma, o estrangeiro que tem um filho nascido aqui no Brasil, um filho brasileiro, também é considerado inexpulsável, ele faz jus ao visto permanente. Trataremos aí de todas as formas de obtenção desse visto no decorrer do curso. Continuando com as nossas modalidades de visto, o visto de cortesia. O visto de cortesia é um dos menos comuns, dado a algumas personalidades, algumas pessoas que, por algum motivo, por alguma condição pessoal, elas não precisam passar pelo cunho normal de outorga de vistos, pelos consulados, enfim. Para essas pessoas, geralmente é dado o visto de cortesia, para que essa pessoa possa vir ao Brasil, desempenhar alguma atividade e voltar ao seu país. Geralmente é de curtíssimo prazo. O visto oficial é dado a autoridades governamentais, né, que vêm fazer visitas aqui ao nosso país, tanto de ministérios, não só os presidentes dos países, mas todos os prefeitos de algumas cidades ou autoridades, enfim. Essas pessoas não precisam pedir um visto de turista, um visto de negócios para vir ao Brasil e desempenhar atividades de reuniões, visitas, etc. O visto que eles fazem jus é o visto oficial, que é um visto mais simples, é um visto facilitado pelo governo brasileiro, que permite esse tipo de atividade por pessoas ligadas ao governo de outros países. Por fim, o visto diplomático. O visto diplomático, ou seja, no Brasil nós temos, em todas as cidades, em Brasília nós temos as embaixadas e em algumas das cidades os consulados dos países, né? Ou seja, essas pessoas que vêm ao Brasil para serem os cônsuls, vice-cônsuls ou pessoas, os adidos culturais, eles não precisam de visto de trabalho ou visto permanente, eles têm um visto especial para eles, que é o visto diplomático. Tá? Esse visto também é facilitado pelo governo, é um visto simples de ser obtido e facilita muito a vida das autoridades consulares que vêm morar no Brasil ou, de repente, passar um tempo menor aqui no país, mas por sua condição de cônsul, por sua condição, né, de autoridade, elas fazem jus a um visto diferenciado.
Passando para o parágrafo único desse artigo 4º, né, algumas disposições gerais sobre as modalidades de visto, o parágrafo único diz o seguinte, que o visto é individual e sua concessão poderá estender-se a dependentes legais. Essa disposição é principalmente para os vistos temporários e permanentes. Tá? O visto é individual, nós sabemos. Então, se um estrangeiro vai ao consulado brasileiro solicitar um visto de turista, tá? Cada membro da família vai obter o seu visto de turista de forma independente. Agora, se o visto é temporário, por exemplo, via Ministério do Trabalho, um visto baseado em CLT, toda a família do expatriado faz jus ao mesmo visto. Ou seja, o estrangeiro, quando ele vai dar entrada no seu processo administrativo, ele faz constar, tenho uma esposa, tenho 3 filhos, junta cópia dos passaportes dessas pessoas e eles são incluídos no processo. Quando o visto for aprovado para o titular, automaticamente os dependentes vão estar contemplados. Tá? O que não quer dizer, nos termos que a gente já viu dos direitos e deveres, que esses dependentes podem trabalhar no Brasil. Eles não podem, tá? Mas eles fazem jus a acompanhar o titular do visto durante todo o prazo da sua missão. Okay? Artigo 5º. Serão fixados em regulamento os requisitos para a obtenção dos vistos de entrada previstos nesta lei. Mencionamos aqui brevemente em algumas aulas passadas a questão do Conselho Nacional de Imigração. Tá? A Lei 6.815 de 1980 é uma lei antiga, é uma lei feita numa época transição de período de ditadura para a democratização do país, e é uma lei que nós podemos dizer que é ultrapassada. É uma lei que ela se perdeu um pouco no tempo, né? Ela traz as disposições gerais, ela teve um decreto regulamentador em 1981, mas mesmo esse decreto, ele não aprofunda a questão de cada tipo de visto. A quem ficou esse papel conferido? Ao Conselho Nacional de Imigração. O Conselho Nacional de Imigração é um órgão que junta o Ministério do Trabalho e Emprego, o Ministério da Justiça, o Ministério das Relações Exteriores e entidades de classe. Tá? Pode ser sindicatos, podem ser pessoas de alguma forma interessadas no processo imigratório no Brasil. Esse Conselho de Imigração é o órgão que vai regulamentar a imigração no Brasil. Ou seja, são seguidos muito mais as resoluções normativas do Conselho Nacional de Imigração, né, do que a própria lei do estrangeiro. Tá? É muito comum que muitas empresas aí estejam habituadas ao processo de imigração, os próprios estrangeiros conheçam aí seus direitos imigratórios e pouco conheçam a Lei 6.815, o que é um problema, porque a lei ela é importante, mas as resoluções normativas elas são uma vida à parte, ou seja, elas discriminam cada tipo de visto de uma forma separada, de uma forma detalhada, né, coisa que a lei não faz. Então, quando o artigo 5º diz serão fixados em regulamento os requisitos para obtenção dos vistos, ele quer dizer exatamente isso. O Conselho Nacional de Imigração foi criado junto com a Lei 6.815. E ele coloca o seguinte, cada tipo de visto vai ter uma regulamentação própria. E o Conselho Nacional de Imigração é o órgão que vai regulamentar cada um deles. Então nós vamos ver, nessas últimas aulas, todas as resoluções normativas, né, as mais importantes, que elas são mais de 100, né, veremos aqui as mais importantes do Conselho Nacional de Imigração, que falam aí de vistos de trabalho, com contrato de trabalho, sem contrato de trabalho, o visto permanente. Então, nós vamos ver que a resolução normativa é quem traz as regras do jogo. Tá? A Lei 6.815 apenas traz o que pode ser outorgado ao estrangeiro a título de visto. Artigo 6º. Esse artigo é muito interessante. A posse ou a propriedade de bens no Brasil não confere ao estrangeiro o direito de obter visto de qualquer natureza ou autorização de permanência no território nacional. É muito comum os estrangeiros terem alguma propriedade no Brasil, terem algum tipo de investimento no Brasil, que não numa empresa, ou seja, eles têm um apartamento, eles têm uma fazenda, e eles acham que por conta disso eles têm direito a um visto no Brasil. Isso está errado. Tá, okay? O artigo 6º é taxativo. Tá? A posse ou propriedade desses bens não configura um visto propriamente dito. Tá? O visto ele teria que ser pedido por uma outra razão. Ou seja, um estrangeiro não pode pedir um visto no Brasil porque ele tem um apartamento aqui. Ele tem que pedir um visto porque ou ele vai trabalhar aqui, ou porque ele tem uma esposa brasileira, ou porque ele tem filho brasileiro, ou porque alguma empresa o contratou, ou porque ele investiu em uma empresa e dela vai ser o gestor. Tá? Mas a mera posse de um bem, propriedade de um bem, jamais poderá configurar que o estrangeiro faz jus a um visto aqui no Brasil.
Vamos agora à primeira pergunta dos alunos. Oi, professor. Meu nome é Heloísa e eu gostaria de saber se os estrangeiros podem trabalhar no Brasil em regime de CLT. Podem, Heloísa. A gente vai ver isso quando a gente falar dos vistos temporários com o contrato de trabalho, tá? Previstos aí na Resolução Normativa 99 do Conselho Nacional de Imigração. É a forma de visto mais, podemos dizer, desejada pelas autoridades de imigração. Para o Brasil, interessa que o estrangeiro, caso vá vir ao Brasil, que ele venha com o contrato de trabalho, que ele venha na modalidade CLT, tá? Que ele recolha os encargos, FGTS, Previdência, da mesma forma que um brasileiro faz. Ou seja, é a forma mais tradicional de trazer um estrangeiro ao Brasil, para que ele trabalhe numa empresa, para que ele trabalhe em uma fábrica, da mesma forma que um brasileiro. Ou seja, não vai haver diferença alguma, salvo os requerimentos para o visto de trabalho, para que esse estrangeiro possa continuar no Brasil e possa trabalhar e recebendo via contrato de trabalho no Brasil mesmo. Ainda que por algum motivo ele receba salário no exterior também, uma parte do salário vai ser paga aqui no Brasil. Veremos isso com detalhes mais adiante. Entrando agora na parte dos vistos temporários, que é o artigo 13 da Lei 6.815, nós vamos verificar aí várias modalidades de visto temporário. E são os tipos de vistos que as autoridades de imigração mais tomam cuidado, né? Porque por elas serem muito numerosas, cada uma tem uma especificidade e o governo precisa fiscalizar isso de uma forma eficiente. Então, a Lei 6.815 de 80, ela traz quais são essas modalidades e cada resolução normativa do Conselho de Imigração vai discipliná-los de forma individual. A gente vai ver a partir de agora. Começando então com o artigo 13º, já falamos um pouco dele em outras aulas, mas agora é o momento de entrarmos de forma mais aprofundada. O visto temporário poderá ser concedido ao estrangeiro que pretenda vir ao Brasil, inciso 1, em viagem cultural ou em missão de estudos. Ok? Falamos brevemente dele em algumas outras aulas, mas de forma concreta, vamos imaginar um pesquisador, tá? Um pesquisador americano, por exemplo, que queira vir ao Brasil fazer um mestrado, um doutorado, ou fazer alguma atividade em conjunto com uma universidade brasileira, ou que venha do zero mesmo, iniciar um tipo de pesquisa aqui no Brasil. Tá? Ou alguma pessoa em missão de estudos no Brasil também, não necessariamente um pesquisador. Ou seja, é um pouco diferente do visto de estudantes, porque no visto de estudante a pessoa, que nós vamos ver, é o inciso 4º, a pessoa simplesmente vem para fazer um curso no Brasil, ou faculdade, ou pós-graduação, mas o inciso 1º tem um viés mais de pesquisador. Ou seja, a pessoa vem ao Brasil para desenvolver algum trabalho mais aprofundado sobre algum determinado tema. Para isso, o estrangeiro, o que ele precisaria fazer? Primeiro, ter uma entidade brasileira apta a recebê-lo aqui no Brasil. Ou seja, não basta que ele vá ao consulado e fale, eu quero ir para o Brasil fazer uma pesquisa. Isso não acontece assim. O estrangeiro primeiro precisa ter uma entidade no Brasil interessada em recebê-lo como pesquisador. Ou seja, quem que vai solicitar esse visto é a própria empresa, é a própria entidade estudantil. Né? E a entidade estudantil emite uma carta dizendo, ok, estou de acordo com esse estrangeiro, gostaríamos de tê-lo aqui conosco desenvolvendo a sua pesquisa sobre o tema tal. O estrangeiro com posse dessa carta e de documentos de praxe, passaporte, foto, etc., vai ao consulado brasileiro. Se o cônsul entender que estão satisfeitas as condições, eles otorgam esse visto para o estrangeiro, ele pode vir ao Brasil e desempenhar as suas atividades de pesquisador. Tá? É um visto muito interessante, ele pode ser tanto temporário quanto permanente, dependendo aí do tempo que o estrangeiro precisa ficar no Brasil, né? E permite algumas atividades remuneradas, mas voltadas para a parte de estágio do que contratações e coisas do tipo. Inciso 2º, em viagem de negócios. Agora é o momento da gente realmente entender, né, a questão do visto de negócios. O visto de negócios ele tem uma característica muito particular. Ele não é trabalho. Tá? Já falamos disso, mas o grande limite entre o visto de negócio e o visto de trabalho é um dos maiores problemas hoje encontrados pela imigração. Muitas situações, há situações claras nas quais o estrangeiro tem certeza da modalidade de visto que ele precisa. Por exemplo, se ele sabe que ele vem ao Brasil para fazer
uma palestra, ou ele vai participar de uma conferência, ou ele vai numa empresa assinar um contrato, fazer uma reunião de negócios, ele sabe que o visto de negócios é o visto que ele realmente precisa. Agora, imaginando uma situação um pouco mais próxima da situação de trabalho, ele vai adentrar a empresa brasileira, ele vai fazer reuniões de negócios, mas, ao mesmo tempo, ele também vai, de repente, dar um curso para alguém, ele vai dar um treinamento para os funcionários brasileiros, ele vai aproveitar essa viagem de negócios e vai realmente colocar a mão na massa, vai trabalhar, aí a situação já entra naquela zona cinzenta, né, na qual sempre os doutrinadores aconselham que a pessoa vá pelo visto mais seguro. Ou seja, um estrangeiro nessa situação é muito mais recomendado que ele obtenha um visto de trabalho, né, há modalidades de visto de trabalho mais simples, por menos tempo, do que ele se expor com visto de negócios numa empresa, no caso de uma fiscalização, no caso de alguma denúncia, o estrangeiro ficaria sem ter o que dizer caso a autoridade de imigração solicitasse a sua deportação ou uma multa da empresa brasileira. Então, um dos maiores problemas é definir esse limite. O limite é muito complicado mesmo, mas com 4 itens a gente consegue pelo menos colocar uma fronteira no que seria visto de negócios, né? Reuniões de negócios no Brasil, e é realmente a pessoa ir para a empresa, vamos imaginar uma multinacional alemã, quer mandar algum representante para conhecer a empresa brasileira, conhecer os funcionários, conhecer o modus operandi da empresa brasileira, visitar e levar essas informações de volta para a matriz na Alemanha. Ou seja, o visto de negócios é perfeitamente cabível. Tá? A pessoa não veio para trabalhar, ela veio conhecer, entrar na empresa. Tá? E aí o visto de turista não seria recomendado, porque se ela vai entrar numa empresa, né, ninguém vem ao Brasil a turismo para entrar numa empresa. Ou seja, o visto de negócios aí é o indicado. Então, não haveria qualquer problema. Tá? Visitas a empresas, assinaturas de contratos, né? Conforme a gente já falou, algumas negociações ainda são muito sérias ou muito, muito complexas. É inviável assinaturas digitais, é inviável teleconferências para fechar esses negócios. É necessário que os representantes legais viajem e tragam, e venham para o Brasil para fisicamente assinar os contratos, etc., firmar os acordos. Então, o visto de turista, nesse caso, é o mais indicado. Perdão, visto de negócios, nesse caso, é o mais indicado. Outra situação, pesquisa de mercado. Há estrangeiros que vêm para o Brasil para, de repente, verificar se um determinado mercado está propício ou não para novos investimentos, se alguma área está mais aquecida, se alguma área está menos aquecida. Eles querem investir no Brasil o seu dinheiro. E o visto de negócios para essa situação é recomendado. Eles podem vir ao Brasil, dizem na entrevista do aeroporto, vim realmente fazer uma pesquisa de mercado no Brasil. Tá? Não uma pesquisa remunerada, uma pesquisa encomendada, mas uma pesquisa dele próprio, para saber como é que andam as coisas aqui no Brasil, no que ele pode investir, no que ele não deve investir. O visto de negócios é cabível. E, por fim, conferências. Né? Antigamente havia uma dúvida, né, se a participação em conferências, em seminários, era passível de visto de negócios, o visto de negócios satisfazia essa necessidade, ou se o visto de trabalho era recomendado. Tá? Pelo entendimento agora da Polícia Federal, pelas próprias novas leis, o visto de negócios agora é cabível para essa situação. Okay. Continuando. Inciso 3º do artigo 13. Da Lei 6.815, de 80. Condição de artista ou desportista. Tá? O artista desportista, ele precisa, assim, de um visto para vir trabalhar, para vir desempenhar suas atividades aqui no Brasil. Pensando numa equipe, pensando numa seleção que venha disputar, agora teremos aí Olimpíadas, Copa do Mundo. Tá? O Brasil pode até colocar algumas facilidades para que esses atletas, para que essas agremiações, as seleções tenham alguma facilidade, mas eles precisam sim de um visto para vir ao Brasil participar das competições. Da mesma forma, imaginemos um grande festival de música, com várias bandas, com vários artistas vindos do estrangeiro, todos eles precisam de visto de trabalho. Então, se nós formos verificar no sítio eletrônico do Ministério do Trabalho e colocarmos lá o nome de algum artista famoso, nós vamos encontrar, porque algum que já tenha vindo ao Brasil, claro, porque todos precisam do visto, né, para vir ao Brasil. Eles não podem vir como turistas para fazer esses espetáculos porque eles estão recebendo cachê para isso, eles recebem pagamentos para isso. Isso envolve uma série de brasileiros que estão trabalhando, envolve uma equipe que vem do exterior com esses artistas.
Então, é imprescindível que eles tenham esse tipo de visto, que é solicitado diretamente, né, que é solicitado, perdão, no Ministério do Trabalho, ou seja, é necessário que uma empresa brasileira, uma produtora ou alguma empresa agenciadora, ela solicite esse visto ao Ministério do Trabalho, tá? É um processo um pouco mais célere do que o visto de trabalho convencional individual, né, pelo próprio fato das agendas, dos compromissos contratuais. E, aprovado esse processo administrativo no Ministério do Trabalho, o visto é enviado normalmente para o consulado brasileiro no país onde o artista está, onde o artista mora. Tá? Ele, juntamente com toda a equipe, vão lá, estampam um visto no passaporte e já estão aptos a vir ao Brasil pelo prazo determinado no contrato. No contrato de artista, ou seja, o contrato é por prazo determinado, eles só podem ficar no Brasil para fazer shows ou apresentações durante aquele prazo determinado. Fora disso, eles não podem, ok? Item 4, na condição de estudante. Né? É um dos grandes vistos hoje, a gente está vendo uma série de estudantes estrangeiros vindo ao Brasil, né? Ou como filhos de expatriados que estudam nas nossas escolas, né? Ou como estudantes mesmo mais avançados, vindo fazer faculdade no Brasil, fazendo cursos de pós-graduação, lato stricto sensu no Brasil, desenvolvendo outras atividades, querendo participar de estágios no Brasil. Ou seja, esse tipo de visto ele não tem a necessidade de ter uma prévia autorização do Ministério do Trabalho, basta que o estudante tenha uma comprovação por escrito, tá? De que há uma entidade brasileira de ensino interessada na sua vinda ao Brasil, colocando lá todo o prazo, né? Ou seja, por quanto tempo esse estrangeiro vai ficar no Brasil, tempo do curso, se há necessidade de prorrogação depois ou não, o estrangeiro vai ao consulado e obtém o visto de estudante. Tá? Até antes da lei do estágio, né? Esse visto de estudante não permitia que o estrangeiro realizasse atividades profissionais no Brasil. Tá? Depois do advento da lei do estágio, foi colocado que toda pessoa, todo estudante no Brasil de ensino superior, pós-graduação, eles fazem jus a fazer um estágio, ou seja, eles tiveram que rever essa proibição, e agora uma pessoa com visto de estudante pode ser contratada como estagiária numa empresa brasileira sem nenhum problema. Item 5, que nós já vimos que é o mais importante, na condição de cientista, professor, técnico ou profissional de outra categoria, sob regime de contrato ou a serviço do governo brasileiro. Tá? Os vistos item 5, né, nós podemos dividir eles em duas grandes categorias. Os vistos item 5 com contrato de trabalho, ou seja, com vínculo de emprego com empresa brasileira, e os vistos de trabalho sem vínculo de emprego. Né? Então, esses seriam os dois principais divisores aí do visto item 5. Os vistos com contrato de trabalho são aqueles que nós falamos logo após a pergunta, os vistos modalidade CLT. Ou seja, quando há uma empresa brasileira interessada na contratação de um estrangeiro, essa empresa faz um processo, o estrangeiro chega ao Brasil e todas as medidas trabalhistas são tomadas da mesma forma como seriam com o brasileiro. Tá? Assinatura em carteira de trabalho, recolhimento mensal do FGTS, da Previdência, férias, 13º. Ou seja, a modalidade mais tradicional de contratação de mão de obra estrangeira é o visto item 5 com contrato de trabalho. Tá? Falaremos aí de todas as necessidades, os requerimentos, as obrigações que a empresa estrangeira tem que assumir para que esse visto seja outorgado posteriormente. Tá? Os vistos sem contrato de trabalho eles têm outras subdivisões. Tá? Os vistos mais comuns sem contrato de trabalho são os vistos técnicos. Os vistos técnicos, eles podem ter por vários prazos, eles existem por vários prazos, tá? Por 30 dias, por 90 dias, por um ano, ok? Os vistos de 30 dias são os vistos emergenciais, são os vistos que quando há uma situação emergencial no Brasil, gerada por caso fortuito ou força maior, na qual o estrangeiro não pode esperar uma chancela do Ministério do Trabalho. Ele vai direto ao consulado, explica a situação emergencial ao cônsul, o cônsul tem a discricionalidade de outorgar ou não esse visto para o estrangeiro. Tá? Não é tão fácil de conseguir, muitas empresas tentam esse visto de forma, não há uma situação de emergência, mas a empresa tenta porque o estrangeiro tem que estar aqui rápido, eles geralmente não conseguem. Outra modalidade de visto técnico é o visto técnico de 90 dias,
O visto técnico de 90 dias, ele precisa da chancela do Ministério do... Ele até, na verdade, precisava da chancela do Ministério do Trabalho até pouquíssimo tempo atrás, né? Com o advento da nova resolução número 100 do Conselho Nacional de Imigração, acabou essa necessidade. Agora os estrangeiros podem, com uma carta convite, irem diretamente ao consulado brasileiro no exterior, levando alguns outros documentos também, e a carta convite emitida pela empresa brasileira, obviamente. E com isso eles obtêm um visto técnico válido por 90 dias no Brasil improrrogável. Okay? E o visto técnico de um ano, que é o visto mais complexo, é um visto que envolve transferência de tecnologia, envolve transferência de conhecimento para empregados brasileiros. Esse visto precisa da chancela do Ministério do Trabalho, é feito um processo administrativo, juntando-se alguns documentos, e aprovado pelo Ministério do Trabalho, o brasileiro ou o estrangeiro vai ao consulado brasileiro fazer a retirada. Uma vez no Brasil, ele pode trabalhar no Brasil sem contrato de trabalho, ele recebe todo o salário dele no exterior, e ele pode prorrogar esse visto por mais um ano, caso ele justifique que um ano não foi o bastante. Trataremos dele com mais detalhe. E, por fim, o visto de treinamento profissional. O visto de treinamento profissional é... Nós costumamos chamar de visto de trainee entre empresas. O visto de trainee entre empresas, ele pode ser utilizado por uma empresa de matriz estrangeira, que tem uma filial aqui no Brasil. As empresas têm elas são ligadas pelo próprio nome, pela própria razão contratual. E o estrangeiro precisa vir ao Brasil para trocar conhecimentos. Tanto ele pode receber um treinamento no Brasil, como ele pode dar um treinamento no Brasil, mas sempre na abordagem de troca de conhecimentos. Ou seja, esse estrangeiro pode vir ao Brasil por um ano, sem poder prorrogar por mais um ano, e trabalhar aqui no Brasil por um ano, repetindo, sem receber salário aqui no Brasil. Então, são essas as modalidades de visto item 5, com contrato, sem contrato de trabalho, as quais veremos com detalhes aí nos próximos encontros. Vamos chamar agora a segunda pergunta dos alunos. Olá, professor. Meu nome é Bibiane. Eu gostaria de saber se é possível que uma empresa tenha apenas empregados estrangeiros? Não é possível, tá? Conforme a gente já disse, um dos princípios basilares do direito imigratório é a proteção ao trabalhador nacional. Ou seja, não faria sentido uma empresa brasileira somente com empregados estrangeiros. Isso não faz o menor sentido. Ou seja, nós vamos ver, quando nós falarmos com mais detalhe do visto temporário com o contrato de trabalho, nós vamos verificar que uma das condições para que esse visto seja emitido é uma proporcionalidade de brasileiros e estrangeiros. Ou seja, tem que haver pelo menos dois brasileiros para cada estrangeiro contratado numa empresa brasileira. Tá? E a questão de salários também é muito importante. Ou seja, os estrangeiros não podem receber um salário, contabilizando todos os estrangeiros, maior do que a folha de pagamentos brasileira. Ou seja, é muito importante que a empresa brasileira observe esses dois regramentos. Né? A questão do salário, ela teria sido tacitamente revogada pela Resolução 104 do Conselho Nacional de Imigração, mas, né, por questões de justificar que um estrangeiro é qualificado aqui no Brasil, justificar o interesse na proteção da mão de obra nacional, é importante respeitar essas questões de proporcionalidade e que uma empresa tenha aí número de brasileiros suficientes para comportar a vinda de eventuais estrangeiros. Empresa só com estrangeiros não é possível. Continuando agora com nossas modalidades de visto. Visto item 6. Condição de correspondente de jornal, revista, rádio, televisão ou agência noticiosa estrangeira. O visto ele é comumente conhecido como visto de correspondente, ele é dado à imprensa internacional. Ou seja, às vezes a imprensa internacional precisa vir ao Brasil ou para alocar um correspondente aqui em nosso país, de forma permanente, de forma temporária ou, né, pelo tempo que for necessário, ou para reportagens mais rápidas, para afazeres mais rápidos no Brasil. Ou seja, o visto aqui não precisa ser o visto de trabalho. Tá? O estrangeiro ele pode ir diretamente ao consulado brasileiro no exterior, tá? Com a documentação que o consulado exigir, e com ela solicitar um visto de correspondente. O Brasil recebe essas pessoas aqui no Brasil, eles trabalham para as empresas internacionais, recebem seus salários todos fora do Brasil. Então, ou seja, não há um vínculo de emprego aqui no Brasil
nessa modalidade do visto item 6. Ok? Passando agora para o visto item 7, que é o último aqui do rol do artigo 13º da Lei 6.815. Na condição de ministro de confissão religiosa ou membro de instituto de vida consagrada e de congregação ou ordem religiosa. Tá? Essas entidades religiosas que desejam receber aí os ministros estrangeiros também fazem jus a um visto especial. Ou seja, não é necessário para eles visto de trabalho ou que eles venham com visto de negócios. Muitos vêm para morar aqui no Brasil e exercer sua vida consagrada aqui no país. Então, eles também, via um processo diretamente feito no consulado, eles também podem obter essas modalidades de visto. Ok? E nessa modalidade de visto temporário, a gente ainda encontra algumas outras alternativas, outros tipos de visto, que geralmente não são muito discutidos aí pelos profissionais da imigração, pela própria área acadêmica da imigração, mas que não são menos importantes. Por exemplo, tipos especiais de vistos que nós podemos falar. O visto de aposentados. Tá? Os estrangeiros que são aposentados e que oferem uma renda determinada, tá, pelas resoluções do Conselho Nacional de Imigração, eles podem vir ao Brasil e estabelecer-se com visto permanente aqui no país. Ou seja, o Brasil está interessado, na verdade, um favor, na verdade, que o governo brasileiro faz, de um estrangeiro que não vai precisar depender do Sistema Único de Saúde, um estrangeiro que não vai criar problemas no Brasil, de vida já realizada, né? De repente é uma pessoa com meios de até investir no país de alguma forma, enfim, o Brasil facilita a vinda desses aposentados aqui para o Brasil, desde que eles ofiram uma determinada renda. Okay? Os vistos humanitários, a gente pode colocar como... Eles entram também na questão de casos omissos, mas geralmente os vistos humanitários são quando a gente podemos solicitar quando uma pessoa precisa vir ao Brasil por uma questão ou de saúde ou por uma questão sentimental, emocional. Por exemplo, já houve casos em que estrangeiros com doenças seríssimas tiveram que vir ao Brasil para fazer algum tipo de tratamento e só aqui encontraram um tratamento eficaz para suas doenças. Né? Ou seja, eles não entrariam em tese nenhuma outra possibilidade de obter um visto para o Brasil. Mas essa, né, se for comprovada por uma junta médica, né, que realmente esse é o único tratamento que surte efeito na saúde desse estrangeiro com uma doença grave, o estrangeiro pode fazer uma petição ao Conselho Nacional de Imigração e solicitar um visto humanitário. Né? Recentemente, para os haitianos vítimas do terremoto, o Brasil também editou uma resolução normativa específica, facilitando a vinda de haitianos para o Brasil. Isso não deixa de ser também um visto humanitário. Né? O Brasil, inclusive, facilita toda a questão de registro deles no Brasil, tá? Há políticas especiais para os haitianos fazerem seus registros em Polícia Federal, para eles obterem carteira de trabalho, CPF, para exercerem uma vida aqui no Brasil normal, né, tendo em vista os acontecimentos trágicos lá no Haiti, por conta do terremoto. Os casos omissos é um tipo interessante, porque o Conselho Nacional de Imigração ele abriu possibilidade para casos não contemplados na lei. Ou seja, se houver algum caso concreto, o qual a Lei 6.815 e as resoluções normativas do Conselho de Imigração não contemplem por algum motivo, o estrangeiro pode, baseado no seu caso concreto, peticionar ao Conselho Nacional de Imigração solicitando um visto, pelas razões mais variadas possíveis, porque ele gosta do país, porque todos os laços afetivos dele são no Brasil. Qualquer motivo, na verdade, enseja esse pedido ao Conselho de Imigração. Se isso vai ser aprovado ou não, fica por critério das autoridades que estão reunidas no Conselho. Tá? Mas o governo abre essa possibilidade de que casos omissos na legislação sejam apreciados aí pelo Conselho e, aprovados, o estrangeiro vem ao Brasil com visto, né, e pode morar aqui, trabalhar aqui de forma normal. Há situações, algumas resoluções normativas especiais para refugiados, para asilados, né? Ou seja, essas resoluções, elas também, também de caráter humanitário, por que não? Né? E elas tratam especificamente dos estrangeiros nessas situações, né? Ou os que tiveram os refugiados, que por questões de conflitos sociais, conflitos políticos, religiosos nos seus países de origem, vieram ao Brasil como refugiados,
O Brasil acolhe essas pessoas, né? O Brasil, via processo administrativo, também acolhe essas pessoas. Elas podem aí obter a documentação brasileira, né? E exercer sua vida a partir daqui no Brasil de forma normal, né? E os vistos das organizações não governamentais. É um visto também muito interessante, porque, em tese, o regramento poderia ser o mesmo conferido às empresas normais, ou seja, se um estrangeiro gostaria de vir trabalhar numa ONG aqui no Brasil, ele poderia simplesmente fazer um visto de trabalho. Mas, na verdade, isso não ocorre. Existem regramentos especiais para as ONGs, então há estrangeiros que precisam vir para as ONGs para atuar como administradores, ou para atuar como voluntários, para atuarem como... Enfim, até às vezes recebendo salário mesmo das ONGs. Mas o governo, por entender que é uma atividade especial, não é uma atividade empresarial, o governo decidiu criar resoluções normativas específicas para as ONGs para que esses estrangeiros possam ser beneficiados. É um processo um pouco mais célere também, é um processo com menos exigências, pela própria função social que algumas ONGs têm. Então, dependendo aí da atividade, o visto para esses estrangeiros é dado, né, de uma forma mais tranquila, de uma forma mais célere, e não é necessário que eles façam pareceres, um processo administrativo via Ministério do Trabalho. O visto das organizações não governamentais também é pedido diretamente no consulado brasileiro. Não existe a necessidade de o estrangeiro peticionar ao Ministério do Trabalho para depois pedir o visto no consulado. Ele vai diretamente ao consulado com a documentação, e com ela, o cônsul opta por outorgar ou não um visto para esse estrangeiro. E vamos chamar agora a nossa terceira pergunta. Olá, professor. Meu nome é Joana. Eu gostaria de saber se o estrangeiro que tem um imóvel no Brasil faz jus a um visto? Joana, não. Ele não faz jus a um visto unicamente pelo fato de ter um imóvel no Brasil. Né? A sua pergunta é uma ótima oportunidade da gente recapitular um pouco do assunto que foi tratado na aula de hoje. Retomando aqui o artigo 6º da Lei 6.815, artigo 6º. A posse ou a propriedade de bens no Brasil não confere ao estrangeiro o direito de obter visto de qualquer natureza ou autorização de permanência no território nacional. Logo, o simples fato dele ter um imóvel, né, você perguntou de um imóvel, mas aqui a lei fala em bens, tá? Ou seja, posse ou propriedade. Ou seja, não é porque o estrangeiro tem um apartamento, uma fazenda ou porque ele tem qualquer ações no Brasil que ele vai ter um visto a seu dispor unicamente por conta disso. Ele teria que ter uma das razões ensejadoras de um visto no Brasil. Um empregador interessado em contratá-lo, cônjuge brasileiro, filho brasileiro, ou alguma modalidade em especial, ele vier como artista, desportista, ou seja, a pessoa precisa ter uma motivação e precisa reunir as características previstas em lei e nas resoluções do Conselho. Unicamente o fato de ter um imóvel, infelizmente, não vai ensejar essa possibilidade para o estrangeiro. Fazendo o apanhado, então, geral do que nós discutimos nesse encontro, a gente pode começar a fazer explicando que o Conselho Nacional de Imigração foi um órgão criado pela Lei 6.815 de 80. Tá? É um órgão que nada mais é do que um colegiado entre o Ministério do Trabalho e Emprego, o Ministério da Justiça e o Ministério das Relações Exteriores. Eventualmente, entidades privadas, tá? Ou até sindicatos, ou outros órgãos de classe podem, se tiverem interesse naquele assunto imigratório, em determinado assunto imigratório, eles podem também participar das reuniões e opinar sobre novos vistos para o Brasil ou tendências de imigração, políticas de imigração. Tá? O Ministério do Trabalho e Emprego é aquele órgão que vai emitir as autorizações de trabalho, que por fim vão se transformar num visto. E a gente discutiu aqui alguns dos tipos de vistos, começando pelos vistos de trânsito, turista e negócios. Só apenas relembrando, visto de trânsito apenas para uma viagem na qual o Brasil não é destino final, o estrangeiro passa pelo Brasil para depois ter como destino final um outro país. Nesse trânsito, ele necessita de um visto, de acordo com a nacionalidade. O visto de turista, caso ele venha ao Brasil em caráter recreativo e caso ele tenha uma nacionalidade com a qual o Brasil não tenha nenhum tipo de acordo bilateral ou multilateral, ele precisa ir ao consulado brasileiro no seu país solicitar um visto de turista. Assim como nós brasileiros, de forma recíproca, temos que ir ao consulado desse país, por exemplo, Estados Unidos, e solicitar um visto de turista. Tá? Não permite trabalho no Brasil, não permite qualquer tipo de atividade que não seja recreação, visitar o país, enfim. Turismo, como o próprio nome diz.
Visto de negócios, já colocamos, foi importante a gente colocar, estabelecer um paralelo entre o visto de negócios e o visto de trabalho, a zona cinzenta que aproxima os dois, e sempre, caso haja um conflito de interesse entre esses dois vistos, o importante é que, de uma forma mais conservadora, que o estrangeiro opte pelo visto de trabalho para que não ocorra nenhum problema com a imigração brasileira. Lembrando que é negócios aqui para o Brasil, seria reuniões em empresas, assinatura de contratos, pesquisa de mercado e participação em conferências e seminários. Falamos um pouquinho, entramos no artigo 13 da Lei 6.815, falamos da viagem cultural, missão de estudos, colocamos aí as principais diferenças entre a missão de estudos e o visto de estudante, propriamente dito. O visto de missão de estudos mais para pesquisadores, o de estudantes mais para cursos esporádicos ou cursos com alguma duração pré-determinada e sem tanto caráter de pesquisa. Tá? O visto de artistas e desportistas, que infelizmente não podem vir ao Brasil sem visto, eles precisam ir aos consulados brasileiros após a aprovação do Ministério do Trabalho e Emprego e solicitar o visto para vir ao Brasil para desempenhar suas atividades, se apresentarem, se forem músicos ou participar de eventos esportivos, no caso de atletas. Os vistos de correspondentes de imprensa, que não tem chancela do Ministério do Trabalho, basta que a empresa no exterior notifique o consulado brasileiro e coloque a necessidade de enviar um correspondente de imprensa para o Brasil. Essa pessoa pode ficar aqui no Brasil por um prazo de até 4 anos e trabalhar no Brasil normalmente em prol da empresa estrangeira, recebendo todo o seu salário fora do Brasil. E os ministros de confissão religiosa são aqueles que vêm para o Brasil para desempenhar essas funções dentro de templos ou mosteiros, etc. Eles também têm um visto especial, eles não precisam se sujeitar a visto de turista, de negócios. Eles podem, de forma especial, ir ao consulado brasileiro solicitar essas modalidades de visto. Por fim, a gente viu os vistos especiais de aposentados, vistos humanitários, os casos omissos, né, pelos quais a lei não contempla. O estrangeiro pode peticionar o conselho e torcer para que seu caso seja deferido pelo Conselho de Imigração, os asilados refugiados, religiosos e o visto das ONGs, das organizações não governamentais. Todos eles tratados de forma específica pelo Conselho de Imigração. Eles não precisam cair na regra geral do visto temporário de contrato de trabalho ou visto sem contrato de trabalho. Eles têm regulamentação específica de acordo com cada resolução normativa do Conselho de Imigração. Na próxima aula, a gente vai tratar já dos tipos de visto temporário. Vamos entrar aí nos principais e também nos vistos permanentes, em como o estrangeiro pode obter a permanência aqui no Brasil. Até o próximo encontro. Tem dúvidas sobre o assunto? Mande um e-mail para nós, saberdireito@stf.jus.br. Você também pode estudar pela internet, é só acessar o www.tvjustiça.jus.br.